inauguração e a entrega destas casas, desta centralidade, é prova de que perseguimos o estatuído na lei. Ainda que saibamos que temos longo caminho a percorrer. Tendo sobrevivido a várias crises financeiras enfrentadas pela economia estruturante de Angola e do mundo, felizmente tivemos um parceiro incansável e solidário, que é o Grupo Mitrelli, que através da Cora Angola abraçou o desafio do Governo de Angola e conduziu esta empreitada até o fim. Como foi referenciado na nossa última inauguração, o esforço conjunto, a força do Grupo Mitrelli, a Cora, Focus, Pouini, Pocieto, todas as atividades de suporte, várias outras empresas de forma indireta no grupo também participaram.